things you've never said out loud. Just try and go there if you can. Show me the parts of you you're not that proud of. I wanna know I'm just a man. How have you know that I have good and bad days? Come on now, love, don't be naive. Lay out our cards and you'll see all my mistakes. Well, I don't mind while you're with me. When have I fallen? Am I crawling on my knees? Here I'm calling in the hope that you'll see me. Inside of me has lost its breath. It's far too tired to sing at ease. All of the things I never said out loud, they will remain inside of me. And I'm falling. Yes, I'm crawling on my knees. And I'm calling out in search of what will be.
Close the window, love. Keep the light out. Shut the curtains tight. We'll get found out, or we'll get lost here. We'll get found out, or we'll get lost here. Nesta noite em que diante de Deus nosso Pai, vocês vão firmar entre si uma aliança para toda a vida. Celebramos uma história. Essa história que começou no dia 8 de setembro de 2012. Cuide um do outro. Cuidar um do outro é saber perdoar, é saber rezar juntos, é saber estar juntos. Deus, que fizestes aliança com vosso povo, abençoai Helder e Larissa, santificai-os no seu amor, que essas alianças, sinal do amor e fidelidade na união conjugal, lhes recordem sempre a sua promessa. Amém. Chegou o nosso dia. Hoje nos tornamos uma só carne. Hoje, finalmente, colocamos um ponto final nessa distância danada que só maltratava nosso coração. Quem diria que há 4 anos atrás, um carnaval fora de época, seria tão responsável por criar uma linda história de amor.
Quando nossos olhos se cruzaram, fomos invadidos pela afinidade, pela atração e pelo carinho. O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Sou muito grata a você por me fazer sentir esse amor, o amor de verdade. Namorar à distância não é fácil, mas fazemos de tudo para que o nosso desse certo. Sempre procuramos demonstrar a importância que cada um de nós tem. Sabemos que se Deus nos aproximou, deveríamos lutar por esse amor. E não fizemos diferente. Se tivéssemos apenas um final de semana por mês, de dois em dois meses, o que fosse, esses dias seriam os mais esperados, os mais desejados. E seriam esses dias que recarregariam nossas energias para seguirmos juntos. O nosso amor sempre foi muito resiliente. Sempre foi capaz de resistir aos obstáculos. Sempre acrescentando diante dessas barreiras. E eu sei que continuará assim. Foram sacrifícios que valeram a pena. A ida para Petrolina foi uma das primeiras nossas vitórias, pela qual você almejou muito. E eu sabia que não era só por você, mas por mim também. Sempre me colocou à frente de tudo. E se estava indo para mais longe, era para melhorar o nosso relacionamento. Era para poder me ver com mais frequência, para podermos construir nossa família. Foi um passo muito importante e eu sou muito orgulhosa de ter participado desse momento. Na verdade, eu me orgulho de você por completo e vejo a minha felicidade refletida no seu rosto. Não canso de te admirar nem de te amar. Você é muito importante na minha vida. Saber que existimos um para o outro é a coisa mais maravilhosa que podemos sentir. Saber que você está sempre ao meu lado, me apoiando, me consolando, me amando da forma mais linda, me torna a mulher mais feliz desse mundo. Muito obrigada por me fazer sentir esse amor puro e verdadeiro. A nossa história está apenas no começo. Deus é muito maravilhoso e Ele se mostra presente nas nossas vidas, todos os dias. Não há nada que eu queira mais do que estar aqui, junto a você, revelando nosso amor em sua presença. Stay for a while. Only that shining smile. Would you stay for a while? O que Deus uniu, ninguém separe na terra. Oh,
Thank you.